Oi galera, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês que é uma slime crunch, uma foam barra crunch que eles falam. É esse tipo de slime aqui, ó. E ela é um pouco butter. É um pouco butter. Desculpa os barulhos de fundo, gente. Tô gravando com o microfone aqui, mas eu não sei se vai adiantar, galera. Tá? Estão olhando aqui, ó. Eu baixei aqui porque eu tô gravando com o microfone do fone de ouvido. Olha. A Zalame Fum faz muitos barulhos. Muito buble pops. Olha. Vamos pro vídeo. Aqui. Gente, voltei aqui e eu vim mostrar como ela é. Ó, ela é super boa, ela estica, ela tem micro bolinhas de isopor e ela é muito boa. E ela também tem bolinhas grandes, como eu estou mostrando aí. Gente, ela faz muito bubble pops, mas muito mesmo. Muito mesmo. Olha, gente, ela é um pouco butter, porque ela foi adicionando uma massinha de EVA. Ela é uma cor rosa, pink. Aí eu vou fazer o bolinho, né? Cocôzinho de slime, que vocês amam tanto, tanto mesmo. Que ele é muito incrível no Brasil. E nos Estados Unidos ele é muito conhecido. Ela não faz muito cliques por causa das bolinhas mesmo, ó. É bem poucos cliques. E eu guardo ela neste potinho aqui. De 350 ml, que ela não dá tudo isso. Tá vendo? Comenta aqui, hashtag, quero mais vídeos de testando slimes, receitas de slimes, tá bom? Gente, então foi isso. Vira a câmera, produção. Gente, foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei. E não se esqueça de se inscrever no canal pra gente chegar rumo a 50 inscritos. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!